Senhoras e senhores, boa noite. Conforme edital número 10/2020, publicado no Jornal Oficial do Município, edição número 947, C, extra de 12 de maio de 2020, e em cumprimento ao disposto no artigo 48 da Lei de Responsabilidade Fiscal, no artigo 29, inciso 5º, artigo 166 e seguintes do Regimento Interno da Câmara Municipal de Jaú, vamos dar início à primeira audiência pública da Comissão de Finanças, Orçamento e Economia para discutir o projeto de lei número 6/2020, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração e execução da Lei Orçamentária 2021 e da outras providências. Eu quero registrar a presença de Vossa Excelência, senhor vereador Agentil Américo Cato, seja bem-vindo. E já de início avoco para a minha relatoria do referido projeto. A íntegra do projeto já foi disponibilizada a todos no site e no servidor de arquivos da Câmara Municipal, endereço expediente /LDO-2021. Primeiramente, cumpre-nos destacar que o montante da previsão da receita total corrente para 2021 é na ordem de R$ 438.139.000, constante na tabela 1, metas anuais, sendo a previsão de despesa total no mesmo valor. Desse total, destacamos que é estimada uma receita tributária para 2021 de R$ 107.893.000, e já a estimativa da receita de serviços para 2021 é no montante de R$ 505.000. As transferências correntes para 2021 correspondem à estimativa de R$ 331.432.000. O projeto foi protocolizado nesta casa dentro do prazo previsto na legislação. A espécie normativa e demais requisitos formais atendem aos princípios da legalidade, motivo pelo qual esta comissão não faz qualquer ressalva quanto à continuidade da tramitação do mesmo. Então, quanto ao mérito e compatibilidade do projeto de lei da LDO com o plano plurianual, esta comissão emitirá seu parecer quando da realização da segunda audiência, oportunidade em que também emitirá o seu parecer quanto às emendas que vierem a ser apresentadas por Vossas Excelências, os senhores vereadores. Então, eu, nesse momento, abro a palavra, se houver o desejo de manifestação, Vossa Excelência, senhor vereador, alguém que está conosco nos acompanhando, o público presente, a palavra está aberta. Ninguém desejando fazer uso da palavra, continuamos. Então, nos termos do parágrafo 2º do artigo 59 da Lei Orgânica do Município de Jaú, combinado com o artigo 169 do Regimento Interno da Câmara Municipal de Jaú, a Comissão de Finanças, Orçamento e Economia, a partir de amanhã, dia 3 de junho, concede o prazo de 15 dias para que os senhores vereadores apresentem eventuais emendas ao projeto de lei número 6/2020, de iniciativa da Prefeitura Municipal de Jaú, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração e execução da Lei Orçamentária de 2021 e da outras providências. Deste modo, e nada mais havendo, dou por encerrada a presente audiência e determino a juntada da ata digital. Boa noite a todos.